Laser, é? Arma de choque, você quer dizer, né? É, de choque. Ué, é como se eu tivesse junto com ele, mas ele não tá aqui, não. Será que ele tá na parte de cima aí? Eu tô aqui com ele. Eu só Tá. tenho que achar a pistola certa. Deixa eu ver. Aí, achei arma de choque. Incapacita ele aí. Eu vou incapacitar outra pessoa aqui também. É o advogado. Aí no porta-mala. Vai aparecer um monte de carro aí do lado de fora. É bom eliminar, eu acho que são quatro ou seis. Vamos eliminar então. Deixa eu ver por onde sai agora. Pegar uma arma boa aqui. Opa! Ah, vou ter que sair por aqui porque não tem outro jeito de sair. Caraca! Só explosão, monstra. Ele vai vir de novo, eu sei que ele vai. Ah, só falta ter ficado preso aqui. Ah, é você. Haha, peguei. Deixa eu ver se vai vir mais algum. Onde é que ficou minha moto? Ah, a gente tem que usar o carro, né? É. Opa, tá Opa, vindo mais um. mais. Caraca, os caras não sabem nem dirigir. Bora, vagabundo. Já vai cedo. Para. Virou peneira. Até o NPC vai se embora. Vai. Essa minha é da hora. Vai. Olha os dois aqui dentro, rapaz. Ainda fica buzinando. Eita ferro. Deixa eu me recuperar aqui. Espera a saída aí. Acho que já dá, né? Bora aí. Ah, sai de zerinho aqui que é pra. É do meio, vagabundo. Levei o advogado até a agência. Acho que dá pra pegar um atalho aqui. O carro não é meu mesmo? E nem é um carro bom. Essa descidinha aqui é perigosa. Menos um poste. Ih! Menos dois. Baixou 10 é pra fase bônus. Opa, calma, volta aí que você errou o caminho. Tá
Pois tinha que mandar umas missões que a gente podia pegar uns carros mais da hora, rápido. Que nem aquelas missões do modo história. Tem uma lá que eles, os três, acho que o Trevor e o Michael, pegam um carro de corrida. É, aquela é massa. Acho que é uma Mas Lamborghini, uma aqui coisa acho que assim. não rola, não. Essas de missão é só porcaria mesmo. Pronto, eu não preciso desse Porsche aí também, não. Ah, o carro inteirinho. A próxima é que a gente vai entrar na mansão, se eu não me engano. Saída por aqui. É. Missão cumprida. Ah, tem uma oficina na sua garagem. É o Dr. Dre. Vá até o Record Studios para assistir, não sei o que. Tem um carango aí? Ah, dá pra ir de helicóptero. Eu tô com a moto aqui. Vou de helicóptero porque a minha não tá aí, não. Eu sou assim. Onde é que é mesmo o lugar? Uai, não sei, já marcou? É, não sei o que, estúdios. Tem um R no mapa, parece. Vê se acha aí. Vou ver. Não tô vendo, não. Ah, mas você não tem que puxar a próxima missão, não? Não, falou pra eu ir até o no R Studios pra falar com o Dr. Dre. Só. Mas não aparece o. Onde que ele pode estar, não? Calma aí, deixa eu pousar o helicóptero, eu vou dar uma olhada no meu mapa, de repente. De repente mostra. Agência, Ammunition, Parará, Boate. Escola de aviação, escritório. Galpão. Ah, não tá em lugar nenhum. Acho que eu vou voltar lá então no escritório. É, eu acho que talvez ele esteja no escritório, não? Record A Studios. Só o Dr. Dre mandou a mensagem aqui. Deixa eu pousar e sair logo daqui antes que eu me exploda. Eu vou entrar no escritório mesmo. Não sei onde é que é esse Record A Studios. Se bem que ele me mandou coisa pelo celular, né? Deixa eu dar uma abrida aqui. Nossa, aqui é Simeon. Convite para Record A Studios. Aí eu vou dar uma trabalhada aqui no Studios. Quer vir dar um pulo? Ah, era só aceitar o convite dele pelo celular. É que eu tinha esquecido. Não lembrava, não. Você entrou também, não? Não, não apareceu para mim não. Então, peraí, eu acho que tem que fazer alguma coisa rápida aqui. Ah, é uma música, não é? Que ele toca. Tem uma folha de erva que não pode falar no local. Vamos ver se quando eu entrar você entra também, não sei. É possível. Have a seat, help yourself. Não, eu acho que é só para você. Man, go easy on that heavy shit. Take it from me, dog. I Eles estão fumando um negócio proibido. Ih, que doido! Eu não, nunca tinha visto essa cena, não. Não? Não. É aí que o Dr. Dre depois combina com ele o que tem que ser feito, essas paradas Que aí. Acho viagem, não lembro que ele disso vai não. chamar. Aí, chamou a missão. Deixa eu mandar o convite. A sessão atual.
Convidado. Opa, não quero Bem sair do serviço, recebido. não. Jogador entrando, por favor, aguarde. Ah, já entrou. Aí. Ué, tá pedindo pra confirmar definições, mas. Ah, não, ele já tá preparando já. O estúdio do Dr. Dre também é maior labirinto. Barato, breve, queima tudo. Caraca, primeira vez que eu faço essa missão.